Olá, crianças! Na nossa primeira aula de história de hoje, nós vamos falar um pouco sobre o tempo dos relógios. Ou seja, nós vamos conhecer a evolução de cada um dos relógios. E também vamos descobrir qual foi o primeiro relógio que foi criado e utilizado pela humanidade. Nós vamos observar aqui no cartaz, eu vou mostrando alguns tipos de relógio e falar a criação de cada um deles. Aqui nós temos o relógio mais antigo que foi utilizado pela humanidade, que é chamado de relógio de sol. E esse relógio, ele foi criado há mais de 2000 anos e utilizado pela humanidade. Então aqui, o que a gente pode observar nessa imagem? Que aqui nós temos um pino. Quando esse pino ele estiver inclinado na direção oeste, indica que é manhã. Quando o pino estiver inclinado na direção leste, indica que é tarde. E quando este pinozinho estiver inclinado com direção ao céu, indica que é meio-dia. Então, foi o relógio mais antigo do mundo. Então, esse aqui é o mais antigo utilizado pela humanidade. Nós temos também o relógio de areia, que foi criado no século 8. Então, o relógio de areia, as horas eram contadas de acordo com o escoamento da areia. E também criado no século 8, o relógio de vela, que ele era contado aqui, o tempo era contado de acordo com a queima da vela. E esse relógio ele era utilizado apenas pela nobreza europeia. Nós temos também o relógio de água, que foi criado no ano de 1400 a.C., que ele contava as horas através do escoamento da água. Então, à medida que a água ia caindo, as horas iam passando. Nós temos também o relógio mecânico, que esse relógio mecânico ele foi criado no ano de 1300, que eles são geralmente colocados em locais públicos, como por exemplo, igrejas, torres. Aqui na nossa cidade nós não temos um relógio mecânico, mas ali na cidade próxima, que é Picos, na Igreja Matriz, existe um relógio mecânico. Nós temos também um relógio de pulso, que esse relógio de pulso, que é o que nós utilizamos, ele foi criado já no final do século XVIII, aliás, do século XVIII não, do século XIX, pelo Santos Dumont. E nós temos os relógios da atualidade, que são quais são esses relógios da atualidade? Os relógios de ponteiro e também os relógios digitais. Então, na sequência, após a gente conhecer alguns tipos de relógio que são utilizados na passagem do tempo, vocês vão realizar a atividade do livro.